Fala rapaziada, bom dia, boa tarde, boa noite. Começando mais um vídeo aí para vocês. Hoje estamos aí para falar da camisa nova que o Palmeiras lançou, né? Lançou hoje, agora há pouco. Vamos mostrar aqui o vídeo, o teaser, né, que tem da camisa. O Abel também falou sobre essa camisa. Ele ajudou até a ser feita essa camisa aqui, né? Vou mostrar uma foto da camisa aqui para vocês verem. Eu subi aqui, vamos lá. Deixa eu achar aqui, ó. O que acharam, rapaziada? É baseada, né, no. Como o Abel gosta muito de Fórmula 1, foi baseada no estilo de Fórmula 1, né? O que o Abel falou aqui, né? Este é um momento muito especial para mim. Ao longo destes 3 anos no Palmeiras, sempre busquei excelência dentro e fora de campo, com trabalho e solidariedade. Agora o clube e a Puma me presenteiam com a oportunidade de contribuir como diretor criativo no desenvolvimento de uma camisa que demonstra o meu amor pelo futebol e o meu gosto pelo automobilismo e o meu compromisso com o Palmeiras. O que vocês acharam da camisa, rapaziada? Uma pena que tem patrocínio, né, a camisa aqui, né? Podia ter sem esse Crefisa e Fan, né? Não sei. Vamos mostrar o teaser aqui, que ficou bem legal também. Deixa eu achar. Ficou bonita a camisa, mas o preço dela, né? O preço dela também tá salgado, né? R$ 399. Então, infelizmente vai ser uma camisa para poucas pessoas aí adquirirem, né? Mas deixa nos comentários o que você achou dessa parceria aí, se você gostou da camisa também. Espero aí no comentário o que que você achou sobre isso. Grande abraço para todo mundo. Valeu. E se você vai comprar também, né? Comenta aí se você vai comprar.